Desculpa que o vídeo parou de novo. Aí o vídeo parou no meio. Aí eu tinha que fazer a parte 1, a parte 2 eu acho que eu vou fazer a parte 3, a parte 4. Ai, gente, sei lá. Bom, continuando. Essa daqui é de 50 de novo. Eu vou acelerar mais um pouquinho. Essa daqui é de 10. A única, gente. Aí aqui tem os dinheiros, né? Os dinheiros. Tem dinheiro que eu guardo, mas é só pra eu brincar. É que eu não misturo. Porque, ó, gente. Aqui tá assim. Aqui tá escrito em vermelhinho. O outro tá escrito de preto. Com a letra cursiva, sei lá. Gente, eu perdi a chave desse negocinho. Mas eu consegui... Pronto, gente. Já mostrei isso. Mas eu consegui abrir a cozinha com a chave da minha casa. E não quebrou. Ui, tá. Bom, gente, continua. Aí também eu vi essa parte que ela veio com essa parte. Eu pego algumas sacolinhas do puxa-saco e coloco lá embaixo. Ó, essa sacolinha do Carrefour, tem algumas furadas que mistura e tal. É Carrefour, não é, gente? Tô indo, tá? Tô indo. É Carrefour. Aí eu pego... Tá bom, eu não vou. Aí eu pego... Você vai ficar de falta da sua bunda? Vou, eu tô gravando vídeo. Aí eu coloco as sacolinhas aqui. Aí, nesse fogãozinho, como eu tô usando mais a cozinha pra brincar de mercado, nesse potinho aqui eu guardo as notinhas que a minha mãe... Ô, Manu, ó, presta atenção, acho que a Bianca vai vir aí, Tá tá? bom, vó. Tchau. Eu guardo as notinhas que a mamãe me dá, que eu procuro na rua e tal. Na rua eu não pego, né, gente? Tem essas notinhas aqui. Gente, vocês vão ficar quietinhos. Sei lá o que aconteceu. Eu peguei esse negócio de uma loja. Foi da Florence, gente. Eu roubei de lá. Eu pensei que fosse um papel. Aí fui lá e peguei. Gente, isso na verdade era pra guardar outras coisas. Era pra guardar fotos. Mas só que eu acabei colocando. Tem esse livrinho pra colocar foto. Mas eu não coloquei nenhuma ainda. Olha, gente, que legal. É tipo que uma gavetinha que eu coloco. Eu não coloco. Aí depois eu vou mostrar a cozinha pra vocês. Aí, gente, tem umas partes que também é que eu tô mostrando as coisas que eu coloquei aqui na cozinha. Eu peguei esses negocinhos agora, esses objetinhos, de um jogo, que é o jogo da vida. E daí eu fui lá e peguei. Esses cartões para servir de cartões de crédito, tem várias cores, mas eu só peguei essas duas. E também isso daqui, como não tá funcionando, né, eu também resolvi colocar aqui também do jogo da vida. Eu ia colocar do jogo da... Ai, não lembro o nome. Mas é um jogo aí que também tem essas calculadoras. Mas é diferente. É aquelas que parecem de verdade, não é essas redondas. Redondas, sei lá. Eu acho que é redonda. Gente, olha o meu cachorrinho. Ai, tá muito fofo.